Salve galera, tudo na paz? Cara, hoje eu vou mostrar pra vocês aqui um lugarzinho, outro lugarzinho especial aqui na roça, que é onde eu venho pra meditar também, vendo o pôr do sol aqui na frente, ó. E também pra poder pegar lenha para fazer uma fogueirinha mais tarde. Como aqui tem muita árvore, sempre tem uns galhos caídos, enfim. E é um lugar também tranquilo, né? Silencioso. Direto tem uns pássaros por aqui, pica-pau direto e enfim. Se liga. Lugar de paz, lugar tranquilo, né, cara? E pra variar, ó, quem que me acompanha sempre. Gigi. Você gosta daqui, neném? Você gosta daqui? Você gosta daqui? Você gosta daqui? Gosta ou não gosta daqui? Hein? Parceira demais, viu? Parceira demais, Jacotão. E é isso, cara. Aproveitar para ver se eu pego umas lenhas aqui, para ver se rola uma fogueirinha mais tarde. Sempre procurando algumas coisas na natureza que me fazem bem, né, cara? Não só o contato da natureza, mas o poder da terra, né? Conexão da terra, o fogo. Sempre falo também que o fogo me faz muito bem. A energia do pôr do sol. Esse silêncio que dá para ouvir os pássaros cantando. Enfim, uma forma de amenizar, né, cara, os problemas e da gente se conectar com esse poder de transmutação que tem na natureza. É isso, galera. Já que é para ficar parado na roça, buscar pelo menos um pouquinho de tudo isso que faz bem pra gente. Não é não, Gigi? E a companhia dessa amiga linda também, né? Valeu, galera.